Fala galera, como vocês estão? Tudo belezinha, tudo tranquilinho. André Miranda aqui com vocês para mais um vídeo do canal. Sejam todos muito bem-vindos aí. Did what I had to do just to feed me and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe. Então galera, hoje eu tô aqui com esse aparelhinho Maxi Áudio MA888. E a galera tem me perguntado aí como faço para acertar o relógio dele. Eu já tenho até um vídeo mostrando várias funções dele. Lá eu mostro como acerto o relógio. Mas vou fazer um vídeo específico aqui, que eu sei que a galera não gosta de ver o vídeo inteiro quando o vídeo é mais longo, né? Então vamos lá, vamos ligar ele aqui. A tecla aqui, ó, Mod Clock, tá? Se você, ó, apertar ela, ela vai mudar pro relógio. Um clique vai pro Bluetooth, auxiliar, rádio, se tiver o pendrive é passando pendrive, se tiver o cartão é passando cartão, ó, tá? Agora, vamos acertar o relógio? Aperta e segura, aparece o relógio. Aperta e segura de novo, você vai acertar as horas aqui, ó, na chave de volume, tá? E para mudar para os minutos, você clica na chave de volume, vai mudar para os minutos, você regula os minutos, tá? Simples assim. Simples, simples. Pode deixar que daqui a pouco ele vai parar e vai voltar para a rádio ou para o USB, se estiver no USB, ou no Bluetooth, se estiver no Bluetooth. Então pronto, não tem segredo algum, tá? Fácil, fácil, né? Vídeozão rápido aí. Galera que perguntou, deixa aquele like aí pra gente. A galera que não perguntou também, que tá vendo, que tá sendo útil, deixa aquele likeão aí pra gente. Se inscreva no canal e valeu, tamo junto demais, aquele abraço.